Gente, olhem só que coisa. Estão vendo isso aqui, ó? O que parece ser? Bom, eu vou dizer o que é. Isso é um limão. Muitos dizem que se chama limão siciliano. Olha aí, ó. Olha aí no pé, ó. Tá vendo aí, ó? Muitos dizem que chama-se limão siciliano. Eu não sei o nome. Se é limão siciliano, eu não sei. Eu sei que é um limão bem grande. Olha aí, ó. E isso é aqui no meu quintal que eu plantei. Em 3 anos e meio, ele cresce uns 3 metros e começa a produzir. Coisa linda, né? É isso aí, gente. Até a próxima.